dar um viva bem alegre para todas as nossas senhoras. Viva, pessoal! Bye.
lições do amor, da fé, da alegria, do perdão e da partilha. Ó coração divino espaço, me acolhe sempre teu abraço. Queremos pulsar no teu compasso, ó coração redentor de Jesus. Sagrado coração.
instruí-nos nas lições do teu amor. Entre muitas e constantes afazeres, passaste a ser a nossa doce ocupação. Nele encontramos a força para caminhar, para perdoar, para recomeçar, para amar acima de tudo, até dar a vida. Por isso, crianças, vamos matricular no coração de Jesus? Vamos!